Bom, galera, eu deixei aqui o drive da Hard Power para todo mundo ver, tá aqui o gráfico dele, com um gráfico da concorrência. Eu não vou falar o nome, né, do gráfico da concorrência, lógico. 6 dB de diferença aí de um para o outro, tanto baixa como sobe. Baixa até, ele baixa até 5.000, só baixa até 576 e sobe até, deixa eu ver aqui direitinho, sobe até 5.000 Hz, sobe e baixa até 572 Hz. Aí tá aí testado, eu testei também a musicalidade da bicha, muito boa. Parabéns aí o Rodrigo e o André da Hard Power. Tá aí o drive, ó. Tá aqui o gráfico, para não dizer que é mentira minha, o gráfico é o roxozinho aqui, ó. Certo? Aqui é o da concorrência, aqui é o da Hard Power.